Olá a todos, bem-vindos ao canal Relíquia Catequese. Hoje vamos meditar sobre as sete dores de Nossa Senhora. Nossa Senhora das Dores é um dos vários títulos que a Virgem Maria recebeu ao longo da história. Esse título, em particular, refere-se às principais dores que a Virgem Maria sofreu em sua vida, culminando com a paixão, morte e sepultamento de seu divino filho. Em dois momentos do ano, a Igreja medita as dores da Santíssima Virgem. O primeiro momento é na Semana Santa e o segundo no dia 15 de setembro, data da celebração de Nossa Senhora das Dores, que faz parte da tradição da Igreja desde a Idade Média. Sete são as dores de Nossa Senhora. Primeira dor, profecia de Simeão. Simeão os abençoou e disse a Maria, sua mãe: eis que este menino está destinado a ser ocasião de queda e elevação de muitos em Israel, e sinal de contradição. Quanto a ti, uma espada te transpassará a alma. Nossa Senhora certamente ouviu este anúncio de Simeão com uma profunda dor e, ao mesmo tempo, sentiu confirmada a palavra do anjo Gabriel, de que seu filho teria uma grande e difícil missão. Segunda dor, a fuga para o Egito. Após o nascimento de Jesus, o rei Herodes quis matá-lo, e por causa disso, um anjo do Senhor apareceu a São José e disse: levanta-te, toma o menino e sua mãe e foge para o Egito. Fica lá até que eu te avise. Obediente, José levantou-se durante a noite, tomou o menino e sua mãe e partiu para o Egito. Ter que fugir com a criança para uma terra distante, Maria, José e Jesus, agora refugiados, como tantos irmãos nossos, hoje se refugiando, arriscando a própria vida para escapar de tantos Herodes perseguidores. Terceira dor. Maria procura Jesus em Jerusalém. Acabados os dias da festa da Páscoa, quando voltaram, o menino Jesus ficou em Jerusalém, sem que os pais o percebessem. Pensando que estivesse na caravana, andaram o caminho de um dia e procuraram entre parentes e conhecidos, e não o achando, voltaram a Jerusalém à procura dele. Quanto sofrimento teria passado no coração de Nossa Senhora? Quanta angústia, medo, aflição, 3 dias de solidão, de dúvidas e cansaço de um caminho de volta, até finalmente o encontrarem no templo. Pensemos em tantas mães que perdem seus filhos nas drogas, na violência, e que, apesar de procurá-los, não mais os encontram. Quarta dor. Jesus encontra sua mãe no caminho do Calvário. Um dos momentos mais marcantes da paixão é o encontro de Jesus com a sua mãe no caminho do Calvário. As lágrimas que Maria derramou na ocasião, a troca de olhar com o filho, a constatação das crueldades que ele estava sofrendo, tudo causava imensa dor em seu coração de mãe. Qual a mãe que não sofre com o sofrimento de um filho? Nossa Senhora acompanhou Jesus desde a sua prisão até o Calvário. Pensemos também em tantas mães que nos nossos dias encontram seus filhos com pesadas cruzes, sem nada poderem fazer para aliviar essa dor. Quinta dor. Maria ao pé da cruz de Jesus. No alto do Calvário, Maria vê seu filho humilhado ao ser despido diante da multidão e ao ser obrigado a deitar-se sobre a cruz. Vê seu filho sendo pregado. Maria vê erguerem a pesada cruz e Jesus sofrendo as mais terríveis dores. Maria aos pés da cruz, junto com o discípulo amado João, testemunha os últimos momentos de Jesus. Maria não se desespera em nenhum momento, apenas faz o que fez durante toda a sua vida, medita e guarda tudo em seu coração. A mãe estava sofrendo, mas de pé, junto à cruz de seu filho. Sexta dor. Maria recebe Jesus descido da cruz. José de Arimateia e Nicodemos tiraram Jesus da cruz e o colocaram nos braços da mãe. Maria vê seu filho tão ferido, sem vida, cuida das suas chagas, limpa seu sangue, vê todas as marcas das bofetadas, da flagelação, da coroa de espinhos, as chagas nas mãos e nos pés. Como disse o profeta Isaías, muitos ficaram pasmados ao vê-lo.
tão desfigurado ele estava, que não parecia ser um homem ou ter aspecto humano. A verdade é que ele tomou sobre si as nossas dores, ele foi ferido por causa dos nossos pecados. Sétima dor. Maria deposita Jesus no sepulcro. O sepultamento de seu divino filho foi a última dor que Maria sentiu durante a paixão. Como é triste para uma mãe sepultar o seu próprio filho. Não foi diferente com Maria. Ela era a mãe daquele ser todo chagado e tinha que sepultar às pressas, pois já era tarde e não poderiam esperar o dia seguinte. Ajudada por Nicodemos, José de Arimateia e certamente João e as mulheres, colocaram Jesus no sepulcro novo. Maria volta com João para casa, silenciosa, orante e cheia de fé, aguarda a manifestação de Deus que lhe disse através do anjo Gabriel. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo e reinará para sempre na casa de Jacó, e seu reino não terá fim. Hoje, certamente, mais dores fazem sofrer o coração de Maria, além daquelas que ela sofreu aqui na terra, porque no céu continua sua missão materna de intercessora por cada um de seus filhos. Que as dores de Nossa Senhora nos comovam o coração para a prática do bem. Ela nos ensine a contemplarmos Jesus na cruz da mesma maneira, com um olhar de piedade e confiança na vontade de Deus. Somos convidados a carregar a nossa cruz do dia a dia com fé, confiando nos planos de Deus, e ainda trazermos no nosso coração a certeza de que depois de passarmos pelo caminho da cruz, chegaremos à glória eterna. Que Nossa Senhora das Dores interceda e console a todos que passam por momentos de tribulação. Que ela nos ensine, sobretudo, a meditar e guardar tudo em nosso coração. E dessa forma, construir aqui na terra o reino de Deus. Amém.